Oi, amiguinhos, tudo bem? Hoje eu vou fazer aqui uma receitinha com vocês de slime. Então eu tô super animada pra ver se vai dar certo, né? E eu tenho vários produtos aqui que eu vou mostrar tudo pra vocês. Então o primeiro produto é cola. E ela cola de isopor. E por isso que eu peguei esse pote transparente para aparecer pra vocês. E também tem ativador, corante verde e tem 5 clips aqui no meu lado para eu decidir com vocês. E os clips que eu vou decidir qual que eu vou colocar aqui vai ser esse roxinho aqui que tá quase acabando. É um pocinho que nem tá tanta diferença no slime. Tem esse daqui que tá bem cheinho, que é dourado, olha que bonitinho. Tem esse outro roxinho que não dá muita diferença, mas era bonitinho, olha. Também tem esse verdinho aqui, olha. Que eu não acho uma boa ideia, porque esse meu slime verde com glitter verde nem vai aparecer. E também tem esse dourado aqui que eu amo, olha. Parece que tem cores misturadas. Então com certeza vai ficar bonito com qualquer um. Então bora começar! Então o nosso primeiro produto é cola. Eu esqueci naquela parte que dá pra sentir uma colher. Tá, como que vai mexer? Agora a gente vai só mexendo um pouco. Agora a gente vai colocar o corante. Eu coloquei bem demais pra ficar um percebido mato. Dois 1000 anos depois. Eu acho que tá bom, olha, não ficou bem misturado, bem verdinho. Agora eu vou trazer aqui os clipes e vocês vão me ajudar, né? Me ajudar a escolher qual fazer. Então eu vou dar um tempinho pra vocês, gente. Já foi tempo demais, né? Então acho que eu vou colocar esse. Vou colocar o prato. Olha isso, pessoal. Dá vontade de chocar aqui. Vai ser assim, pegar esse glitter aqui e chocar aqui. E agora a gente vai mexer mais um pouquinho. Depois a gente vai colocar o ativador pra ver se vai dar certo essa slime. Mexe com as mãos. Mexe com os pés. Mexe a cabeça. Passa comigo, tá? Mexe. Agora chegou a hora da verdade. Com esse ativador. Gente, ficou linda essa cor. Olha que lindo. Olha isso. Essa cor ficou maravilhosa. Gente, mas a slime ainda não tá pegando ponto. Será que eu esqueci de algum ingrediente? Detergente! Isso vai me ajudar bastante. Meio slime, meio detergente, sei lá. Terceiro dia. Quarto dia. Gente, quando o slime já estiver bom, é pronta, né? Pronta, eu já mostro. Alguns momentos depois. Gente, acabei de colocar a mão aqui e tá suja, ela já tá grudada. Então vamos ver
a reação. Gente, depois de mais de 10.000 horas, conseguiu mexer essa slime aqui. Olha que deu trabalho, mas era focando toda hora isso. Então, amiguinhos, se vocês gostaram do meu vídeo, já tem o seu like, se inscreve no canal e compartilha ele para todos os seus amiguinhos. Calma aí, que hoje vai ser diferente. Eu tenho uma perguntinha para vocês. Se vocês gostaram do resultado da minha experiência de slime, se vocês gostaram, já falo para todos os seus amigos e amigas. E lembrando que todo sábado tem vídeo novo aqui no meu canal, mas a gente não sabe a hora exatamente certa, né? Mas todo sábado tem vídeo novo aqui no meu canal lançado. Um beijo de coraçãozinho pra vocês. Tchau!